Excepcional, Geilson, um dos grandes artistas do país, e Deus lhe deu a graça de ter ele do meu lado, contribuindo sempre com o som, o swing dele, e agora mais do que nunca, com esse baixo signature, essa joia que foi aí esculpida pelo nosso querido luthier Gilson Lira. Gilson, parabéns, tá? Felicidade para você, que Deus continue abençoando cada vez mais o seu trabalho, que é um trabalho lindíssimo. E parabéns por estar junto aí com nossos 10, Gilson 10.